Então, Então eu vou criar aqui uma pasta src, né? A ideia é usar CMake. Então vamos criar aqui um CMakeList.txt. Vamos olhar ali no. Então, eu vou colocar esses arquivos aqui. A gente precisa de um CMake minimum required version 3.15 project. Vou colocar school input xxx. Aí vamos colocar aqui um executável, add executable, vai school input mesmo, target sources school input. Então lembrando aqui, quando a gente está definindo as nossas fontes, como esse cara aqui é um executável, né, ninguém vai precisar linkar com ele nem nada, a gente pode colocar todas as fontes como privadas. E agora vamos criar os arquivos que a gente definiu ali. CC student.h cpp sim, eu sei, mas. Ah, tá, desculpa, que eu já estou na pasta src. Functions também. E um main.cpp. Deixa eu colocar um main vazio aqui no nosso main para ver se esse arquivo, para ver se está tudo compilando. Traço S CC, traço B build. Beleza. Então aqui a gente tem a configuração do nosso CMake feita, né? A gente já viu isso algumas vezes, então eu não vou passar em detalhes aqui sobre o que precisou ser feito ali. No nosso student.h, a gente vai ter uma classe muito parecida com aquela que a gente já fez nas outras aulas, né? Então eu vou. Eu vou pegar da aula anterior. Não. Da aula anterior à anterior. School student.h. Então, é exatamente o que a gente já tinha nessa classe aqui. Portanto, dá para a gente pegar o conteúdo. Eu vou aproveitar. Conteúdo. Mesma coisa pro function.h. Certo? Na realidade, o functions.h. Missed by time. Então é a mesma coisa. Não.
aula 4 source cool functions.h. Tinha escrito HPP aqui. É, eu deixei H no enunciado do trabalho. Se vocês não se incomodarem, eu vou manter desse jeito. Mas eu até acho melhor usar HPP para ser mais, tá? E aí o CPP do functions e do student vai ser igual também, né? Porque essas classes elas não precisam de nenhuma funcionalidade especial para esse trabalho aqui. Então esse código aqui já dá para usar, só trocar para H aqui. Deixa eu ver se está tudo ok. Aqui, ok. Ele trocou para H. Tudo ok. E aí no nosso main.cpp, que eu vou colar aqui. Certo? E o que faltou aqui pra gente então é um read students, certo? É essa função que a gente tem que implementar aqui. Ela tem que usar um string, então ela vai poder usar o cin ou um fstring, certo? Então, ou ela vai usar o stdcin ou ela vai usar um ifstring criado a partir do primeiro argumento que foi passado para o programa. E ela tem que ler um número específico de alunos, que é especificado na primeira linha. Na sequência, ela tem que ler o nome, o ano e as três notas, certo? E aí ela tem que retornar para a gente, então, um vetor de estudantes, certo? Um vetor de alunos. É isso que a gente tem que implementar para esse exercício aqui. Então, eu vou colocar essa função readStudents no functions.h, certo? StudVector Student readStudents. E ela tem que aceitar um stdString ref. É aqui no functions.cpp, a gente pode começar a implementação dela. Botar um pouquinho para baixo aqui. Students, open student, read students, stud e string, input. Lembrando daí que como eu estou usando isso aqui, tá? O código ele vai, talvez não, talvez pela ordem que essas coisas foram incluídas ali no main, esse código ele não, ele compila sem problema. Mas vamos checar aqui com o CMake. Oi, stream. Como assim, cara? Eu acho que tem um erro no main. Tem um erro no main. Aqui não é pra ser oStream, é pra ser um eStream. Certo? Então, ok. O correto, tá? Aqui provavelmente ele tá pegando por causa de algum include. Por causa de algum include terceirizado, mas ele. Eu precisaria incluir. E aqui, como eu só estou usando uma referência para esse tipo,
Eu posso incluir esse header aqui, iOS FWD, que ele contém só forward declarations, que a gente vai ver mais pra frente, talvez, como funcionam. Elas são um mecanismo para tentar melhorar um pouquinho o tempo de compilação, para evitar que os headers eles incluam muita coisa que eles não precisam incluir. Isso no H, e aí aqui no CPP a gente realmente inclui include string. Mas, como vocês viram, aparentemente não precisaria, por causa da forma como a nossa biblioteca padrão está escrita ou pela forma como a gente está fazendo os includes no nosso programa. Mas para garantir, o correto é sempre você declarar o que você usa, certo? Porque você não tem garantia de que um header da biblioteca padrão está introduzindo outros. Uma vez feito isso, a gente tem que pensar então como que a gente vai ler. Esses valores, certo? Como a gente viu na aula passada, o interessante é a gente ter funções que sejam capazes de ler um valor, de maneira que a gente possa fazer algo mais ou menos assim, certo? Igual a read int input, e aí for igual a zero e menor do que n students mais i. Students.pushback read student input return students. Certo, então vai ser mais ou menos esse aqui o código que a gente vai querer ter. Claro que as funções read int e read student não existem, né? Mas como é que a gente faz aqui o readInt? O readInt é bastante simples, certo? Então, e a gente pode implementar ele aqui mesmo. Uma coisa que é interessante fazer quando você tem uma função que você quer implementar dentro de um CPP e ela é só um auxiliar para aquele CPP, você pode usar um namespace anônimo, certo? Ele não tem nome nenhum, assim, é anônimo, portanto. É um namespace só com abre-chaves. Isso faz com que ninguém possa declarar em um header essa função e tentar acessar ela, porque o C++ ele vai fazer ele vai dar uma embaralhada no nome da função, de maneira que se alguém criar um header, declarar essa função do mesmo jeito e tentar usar, ele não vai achar. Então, isso serve para criar funções que são basicamente privadas a um pedaço do código. E essa função ela vai retornar um int, né? Readint. Int readInt std e string input. E como a gente viu, uma forma simples de fazer, né, essa função e a gente já vai fazer o tratamento de erros, tá? Eu tô fazendo da maneira mais simples aqui, mas meio um pouco tolo. É usar o stdGetLine, certo? Então eu uso o getLine input. E aí eu preciso colocar isso numa string. Então auto buff igual a std string. Certo? E aí eu uso um string string. Então aqui eu preciso incluir. Eu acho que string já está incluído lá no header, mas não faz mal incluir duas vezes. E o sString, certo? Strings auto std string string. Eu inicializo com o conteúdo que a gente acabou de ler. Aí eu inicializo um int, faço str. E retorno.
Certo? Sendo um input bem formado, essa função aqui ela funciona, né? A gente ainda teria que tratar erros, que, sendo bem sincero, para esse exercício não é estritamente necessário, tá? Então eu acho que por uma questão de tempo aqui eu não vou fazer. O que a gente viu na aula passada, uma das possibilidades, né, seria colocar isso aqui como um optional, certo? E aí a gente checa se esse SSTR ficou em estado good, né? No final dessa operação aqui, e se não, a gente retorna um optional vazio e aí a gente simplesmente vai propagando o erro. Mas para um arquivo bem formado, isso aqui funciona, então não tem por que basicamente fazer isso. Aí a função de readStudent, ela vai usar essa função de readInt, mas a gente vai precisar de outras funções também. Então, int read student, desculpa, student, read student, std string input, pela tá certo, então a gente vai fazer algo assim. Auto name igual a read string input year igual a read int input. E como são três notas, a gente não precisa fazer um for, tá? Três chamadas para read não seria um problema. Então a gente poderia fazer auto grades igual a std vector de double read double input. Tá? Claro que se eu fosse colocar o tratamento de erro aqui, isso aqui não funcionaria, tá? Então o código ficaria um pouco mais complicado. Mas se a gente está aceitando que o input vai ser sempre bem formado, então podemos deixar isso um pouco de lado. Não é a melhor forma de programar, mas. E aí eu retorno um student com name, year, grades. Claro, eu não tenho readstring e eu não tenho student. Aí aqui precisa ser school.student. Mesma coisa. Na realidade aqui. Como eu sei o tipo do retorno aqui, eu posso tirar o tipo, porque ele vai usar o tipo que está aqui no retorno, tá? E aí agora eu preciso implementar o readString e o readDouble. Então, aqui, o que eu estou fazendo? std string readString, certo? autostr igual a std string. Aqui eu preciso aceitar o string input. E aí eu faço um getLine. E retorno. E o readDouble vai ser basicamente o mesmo código do readInt. Certo? A grande diferença é que a gente usaria um double aqui. E a gente vai ver mais pra frente um método que a gente poderia usar para não ter que escrever esse código duas vezes. Certo? Uma coisa que a gente pode fazer é colocar o auto. Como esses métodos aqui, eles nunca vão aparecer no header, certo? Eles podem ter auto no valor de retorno. E não faz mal nenhum. E a gente evita ficar escrevendo a mesma informação várias vezes. E aqui faltou um ponto e vírgula. Vamos ver se esse código aqui está funcionando. Eu vou criar um arquivo input.txt.
que eu já compilei, né? E eu vou rodar o arquivo passando esse arquivo aqui como texto. Ele diz que o Afonso foi aprovado por nota, com média 8,33, e a Maria também foi aprovada por nota com essa mesma média. Plano, segundo o meu arquivo main, é 2019. Nenhum dos alunos Se eu aumentar isso aqui, certo? Se eu aumentar o ano atual e rodar isso aqui de novo, a Maria foi jubilada. Tudo tranquilo até aí, pessoal? Tudo certo com a implementação do exercício? Alguma dúvida? Peço desculpas por estar comendo um pãozinho, mas estava dando fome e ainda não está na hora da minha janta. Esse sim foi para tudo bem, então não tem nenhuma dúvida sobrando. Eu perdi completamente. Tá tudo bem. Então a gente pode ir para aula de hoje, certo? Bom, eu vou criar aqui cinco. E vou mover tudo para dentro dela. E aí a gente pode começar aqui uma nova novo material. Hoje, pelo interesse do tempo, eu não vou usar o CMake direto na aula, eu acho, a não ser que a gente comece a ter mais arquivos. Eu não tenho muita certeza de como é que vai ficar a estrutura final do negócio. Mas, como eu tenho várias coisas para mostrar, eu acho que eu vou acabar usando uns arquivos meio soltos, assim, tá? Então, perdoem pela bagunça. Mas, começando aqui então, a ideia que a gente quer mostrar na aula de hoje, que é a ideia de herança, a gente sabe, até agora, que a gente pode implementar classes. Que essas classes elas podem ter métodos e esses métodos eles fazem ações usando as informações da classe, certo? E a gente começa a ter algumas. Claro, isso é um mecanismo extremamente poderoso de definição de tipos e de atrelar essas funções a esses tipos, mas em alguns momentos a gente começa a ter alguns problemas. Por exemplo, digamos que eu tenho tipos que são fundamentalmente diferentes em sua implementação, mas que eu preciso agrupá-los
por conta de alguma funcionalidade, por exemplo. E essa. E digamos, por exemplo, que eu queira ter um vetor com diversos objetos. E esses objetos, eles são de tipos diferentes. Até o que a gente viu agora, a gente não tem como, certo? Mas existe um mecanismo de abstração em linguagens orientadas a objetos, como é o C++, que nos permite fazer isso. De maneira com o que a gente chama de herança, que é um mecanismo que nos dá o que a gente chama de polimorfismo dinâmico. A ideia do polimorfismo dinâmico é que, em um ponto do código, sem saber o verdadeiro tipo de alguma coisa, sabendo só um tipo abstrato, que a gente já vai ver o que é, eu consiga invocar em objetos de tipos concretos diferentes a mesma função, certo? E independentemente de como aquilo é implementado, eu obtenho meu resultado. Mas eu imagino que essa explicação ela pode parecer bastante etérea, sem um exemplo concreto, certo? O exemplo que eu vou usar aqui na aula hoje, eu vou criar tipos que eu posso serializar, certo? E o que que é serializar para quem não está acostumado com esse conceito? Serialização é quando a gente pega as informações de um objeto e coloca em um formato textual ou binário, que pode ser salvo num arquivo, pode ser enviado pela rede, pode ser enviado como através de uma API HTTP, qualquer coisa desse tipo. Não existe um mecanismo padrão de serialização para objetos em C++, então quando a gente precisa serializar valores, a gente geralmente tem que escrever algum código. Existem bibliotecas que ajudam nisso e tal, mas hoje eu vou usar um exemplo bem simplinho e eu vou usar isso como base, certo? Eu vou escrever vários tipos, mas eu quero que todos eles sejam serializáveis. E com isso a gente vai construir uma espécie de uma árvore de tipos que conseguem interoperar atrás de uma interface comum. O que que isso quer dizer? Bom, eu vou começar com dois tipos concretos, certo? E os dois eles vão ter essa capacidade de se serializar. Então eu vou fazer aqui uma classe que pode ser, por exemplo, um círculo. Certo? E essa classe ela vai ter como membros o seu raio. Então o círculo ele tem um raio. Para não complicar as coisas, eu poderia colocar a posição do círculo aqui também, mas para não complicar as coisas, eu vou deixar só o raio. O raio ele define um círculo, certo? A gente só não sabe onde é que ele está no espaço. Mas um raio define um círculo. E digamos que eu queira, por exemplo, ser capaz de serializar esse cara. Então eu vou ter uma função aqui, public, que ela imprime direto na tela, tá? Eu não quero complicar muito aqui com detalhes como poder serializar para outro lugar, escrever em string. Então, void, eu não sei porque eu coloquei aquele std ali. Serialize. E essa função aqui, eu vou pegar o meu stream aqui. Ela vai escrever esse círculo na tela, certo? Std sem cout. Ela vai escrever circle. Ela vai abrir chaves. Ela vai quebrar a linha. Aí ela vai escrever. Radius, dois pontos, espaço. E aí ela vai escrever o raio do círculo.
Aí ela vai escrever um ponto e vírgula. Não, pode ser uma vírgula mesmo. E aí ela vai escrever aqui na E aí aqui eu vou escrever um fecha-chaves. Certo, né? Esse ponto e vírgula no final, mas eu também quero quebrar ele. Se aqui no meu main eu instanciar um objeto dessa classe, então AutoCircle. Circle. Fazer um círculo com raio 5. E eu pedi para ele se serializar. Ah, sim, preciso ter um construtor para classe, claro. Ainda bem que o GCC protege dessa pegadinha. Antigamente ele sobrescreveu o arquivo. Aqui eu tenho um círculo, então, com um raio 5, certo? Eu não vou me preocupar em indentar as coisas porque começa a ficar um pouco ridículo. Mas a complexidade do código, certo? Na realidade, eu até posso indentar os membros, né? Então aqui a gente tem um círculo com raio 5, certo? E agora digamos que eu tenho uma outra classe. Que... Não, vou usar rectangle. Rectangle. Vai ter um lado 1 e um lado 2. Ele também vai ter um método serialize. Rectangle. Então aqui size 1 e size 2. Não, desculpa. Side 1. E claro, ele tem que ter um construtor. Certo? E agora eu posso também ter aqui um retângulo, por exemplo. Que ele pode ser de 2 por 3, por exemplo. E rectangle.serialize. E se eu rodar esse cara aqui, eu esqueci o ponto e vírgula depois da classe. E eu esqueci o public aqui também. Acontece. Então agora aqui eu tenho um círculo, certo? E eu tenho um retângulo. Muito legal, bacana. Mas agora, digamos que eu gostaria de ter um objeto. Vamos chamar, por exemplo, de. Vou usar um nome aqui que vem da
que vem da do computação gráfica, certo? Que é o display file, que seria uma um objeto, né, seria uma entidade responsável por enxergar, desculpa, não enxergar, mas por encapsular, não é uma palavra que eu gostaria de usar aqui, mas por conter diversos objetos que precisam ser desenhados na tela, certo? Digamos que eu quero ser capaz de serializar esse cara também. Eu quero ser capaz Eu quero ser capaz de. Meu Deus! De serializar ele com todo o conteúdo dele. É isso que eu queria falar. Então, esse cara aqui ele vai ter uma série de objetos dentro, e eu não faço ideia do que eu vou colocar aqui ainda, certo? Mas eu sei que na função de serializar ele, ela vai ter alguma coisa, ela vai ter uma cara mais ou menos assim. Aqui esse out objects igual a vai ser uma lista de coisas, então a gente coloca aqui uma um abre colchetes e aqui a gente pode ter um for object em objects. E eu chamo object.serialize. Certo? Esse código ele faz sentido, certo? Eu digo que eu estou serializando o display file, eu digo que eu estou começando a serializar. Eu acho que eu usei dois pontos, né? Eu digo que eu estou começando a serializar a lista de objetos dele. Aí para cada objeto eu serializo o objeto. E aí depois eu fecho a lista aqui e fecho o display file. Só tem um problema. Eu não faço ideia de que tipo eu coloco aqui, certo? Porque se eu colocar circle, por exemplo, eu não vou poder ter rectangles. Se eu colocar rectangle, eu não vou poder ter circles. Na realidade, tudo que a gente sabe é que esses objetos eles precisam ser serializáveis, certo? Claro que num display file de verdade, eu precisaria de mais coisas. Então não bastaria o objeto ser serializável. Ele teria que ter outras características também. Mas isso é obtenível, é, de maneira usando herança. E aí que a gente tem que a gente entra na capacidade que a gente entra na necessidade de ter essa capacidade de abstrair, parar de me referir a uma coisa a partir do tipo concreto dela e poder me referir a ela como um tipo abstrato. Eu vou comentar esse display file por hora, tá? Porque para a gente poder implementar ele aqui, a gente vai precisar de um mecanismozinho que eu vou mostrar daqui a pouco. Mas para eu abstrair essa ideia, eu posso criar um tipo, certo? Class. Eu vou chamar de serializable. E essa classe, ela não vai ter nada, exceto por um método chamado serialize. Só que, em vez de eu implementar esse método dessa maneira aqui, eu vou escrever a seguinte palavra-chave aqui na frente. Vou escrever virtual aqui, certo? E eu também vou escrever isso aqui, parece mágica, isso nessa classe, igual a zero. Isso aqui está dizendo o seguinte, a gente já vai ver por que isso é importante. Essa função aqui, ela não tem implementação. Ela não está sendo implementada. Eu espero que essa implementação venha de algum lugar depois. Certo?
E aí aqui na minha classe Circle, eu vou usar finalmente o mecanismo de herança. Como? Eu uso essa sintaxe aqui, eu coloco dois pontos depois do nome da classe e digo que publicamente ele herda da classe Serializable. E da mesma forma, o Rectangle faz a mesma coisa. Agora, vejam, eu não mudei nada aqui no código do meu main e não tem por que esse código parar de funcionar, certo? Não é esse main que eu estou usando hoje. Não tem por que esse código parar de funcionar. Então, a mudança que eu fiz aqui no código até esse momento não me ganhou nada. Mas eu posso fazer o seguinte: eu posso vir aqui e declarar uma referência para um serializable S1 e dizer que ele é igual ao circle. E o S2 vai ser o meu rectangle. E aqui eu vou usar S1 e S2. Certo? Já falamos sobre o que realmente foi feito aqui. Meu Deus, não é esse make. E o meu código continua funcionando. O que foi feito aqui? Eu criei duas variáveis. E como a gente sabe, essas variáveis aqui elas são referências, certo? Porque eu usei esse símbolo aqui, o símbolo que define uma referência. Ou seja, essa S1 e essa S2, elas perderam completamente a informação de tipo concreto delas. Elas não sabem que elas são um circle e um rectangle. Elas só sabem que elas são serializable. Ou seja, eu consigo tratar esses dois objetos aqui de maneira igual. Então, se eu vier aqui e fizer uma função aqui, justo, não serve para muita coisa, mas void print serializable. Que receba um serializable const ref. E dê um s.serialize. Essa função faz sentido, certo? Só que no momento eu esqueci o const lá nos métodos, então isso aqui vai dar erro de compilação. Mas não tem nada dizendo que esse método aqui não possa ser const. Então eu coloco ele tanto na classe de cima quanto nas classes que herdam. Tá? Isso aqui eu realmente só tinha esquecido. Opa, ficou um i aqui. Então, se eu vier aqui no meu código e aqui no meu main eu trocar esse s1.serialize e esse s2.serialize por print-serializable, eu posso colocar s1 e s2 aqui dentro. Ok? E esse meu código ele vai continuar compilando e vai continuar funcionando. Mais do que isso, eu posso apagar essas linhas aqui, e eu posso passar circle e eu posso passar rectangle. E essa função ela continua funcionando. E a gente já viu isso antes, certo? Quando eu criava uma função que recebia um string, eu poderia passar tanto o cin quanto um fstring, quanto um string string. E tudo isso funcionava. Por quê? Porque existe um mecanismo de herança que unifica essas classes dentro de uma hierarquia de classes. Então veja, a gente já conseguiu fazer uma função que consegue trabalhar tanto com o circle quanto com o rectangle, sem se importar com o tipo verdadeiro deles. Então, a gente já chegou, a gente já conseguiu fazer uma unificação
dos objetos que são capazes de se serializar. Pensando por esse lado, né, a gente poderia vir aqui no nosso display file, certo? Claro, colocar a classe serializable para cima dele. Ele também é serializable, então a gente vem aqui, serializable. E aqui no stdVector a gente coloca serializable. Certo? E a gente pensa, beleza, matamos a charada. Porém, eu esqueci de incluir vector também. Porém, nós não matamos a charada. Por que que nós não matamos a charada? E veja, o compilador ele nem reclamou aqui. Mas por que que nós não matamos a charada? Vamos tentar compilar o nosso código. Ah, na realidade. E aqui. Olha eu escrevendo Python aqui, né? Então veja. Por que que. Meu Deus do céu, que dificuldade. Ok, por que que eu não posso fazer isso? Por que que isso não funcionou? Bom, o compilador está me dizendo. Eu não consigo alocar um objeto do tipo abstrato serializable. Porque a função virtual é pura lá dentro. Certo? Portanto, eu não posso declarar uma variável para ser de um tipo abstrato serializable. O que que isso está querendo me dizer? Isso está querendo me dizer que, como eu declarei esse cara aqui como igual a zero, ou seja, isso também é chamado de puramente virtual, essa classe aqui deixou completamente de ser instanciável. Eu não posso criar um objeto dessa classe, certo? Se eu vier aqui no meu main e tentar fazer auto s igual a serializable e tentar realmente instanciar um objeto dessa classe, eu recebo um erro. Porque eu estou tentando alocar um objeto de uma classe abstrata. Mas a gente pode encarar isso também como um problema inerente da nossa classe ser herdada por outros. Digamos que eu viesse aqui e removesse esse puramente virtual aqui. O meu código ele passou a compilar, mas ele não faz o que a gente espera que ele faça. Primeiro, eu não tenho uma. Eu não tenho uma declaração, certo? Desculpa, eu tenho uma declaração, mas eu não tenho uma definição do método serialize para aquela classe. Então, eu tenho uma referência indefinida para a vtable desse objeto. A vtable é um mecanismo interno que a gente não precisa saber aqui como realmente funciona, que serve para fazer a resolução em tempo, durante a execução do programa de qual método virtual eu vou chamar. Então, digamos que eu faça uma implementação vazia aqui do serialize base. Certo? Se eu fizer isso, o meu código ele vai passar a compilar, né? E agora digamos que eu queira. O que eu faço aqui então? Auto serialize. Auto s igual a serializable. Eu posso fazer isso agora. E aí eu venho aqui e dou um print serializable s. O que que isso vai fazer? Não vai fazer nada, certo? Não fez absolutamente nada. E aí, eu posso achar que eu estou seguindo o caminho correto. E aí, eu posso vir aqui e tentar criar um display file. Certo? Que eu vou precisar criar um construtor para ele aqui. Então, display.
Então eu criei aqui um construtor para o DisplayFile que ele vai tomar um vector de serializable e vai mover para dentro, certo? Vai catar esse vetor para dentro. A gente vai ver mais para frente como é que esse move aqui funciona. E aí eu venho aqui no meu DisplayFile e tento inicializar ele com um vetor contendo circle e rectangle. E meu código tecnicamente compila. Ok. E aí, digamos que eu tento serializar aqui, eu vou tirar as serializações aqui, e eu tento serializar esse meu display file. O que a gente espera aqui então é que ele venha aqui, né, mostre essa parte aqui, mostre o círculo, mostre o retângulo. E depois venha para cá. Certo? Mas não é o que acontece. O que acontece é que ele não mostra nada aqui dentro. Por quê? Bom, tem essa implementação aqui que ela não faz nada, certo? Vamos fazer ela fazer alguma coisa. Veja, eu estou chamando duas vezes aquela implementação falsa, certo? Aquela implementação not implemented. Por que que isso está acontecendo? Quando eu tenho um vetor de objetos do tipo serializable, um vetor, ele contém objetos. Esses objetos, eles ficam dispostos fisicamente, vocês podem pensar dessa maneira, na memória, um do lado do outro. Certo? Ou seja, esse vetor ele precisa saber o tamanho do meu objeto para conseguir dispor na memória esse objeto de maneira contígua. E a minha classe serializable ela não contém nada dentro. Certo? Enquanto a minha classe circle contém um double, que são 8 bytes. E a rectangle contém dois doubles, que seriam pelo menos 16 bytes. Ou seja, esse vetor aqui, ele jamais teria como saber que outros tipos serializable não têm tamanhos diferentes. E de fato, se os tipos tivessem tamanhos diferentes dentro do vetor e ainda fossem contíguos, o vetor não saberia quanto que ele precisa avançar para chegar no próximo elemento. Os elementos de um vetor têm que ter todos o mesmo tamanho. Certo? O que está acontecendo aqui então? Quando eu estou inicializando esse vetor de serializables, usando meu circle e meu rectangle, esses objetos eles estão sofrendo uma coisa que se chama slicing. Ou seja, eles estão literalmente sendo cortados. Só uma parte deles está indo para esse vetor. E é a parte bem inicial desse objeto, que é a parte dele que vem dessa classe serializable. E a partir desse momento, o objeto que tem lá dentro da classe do vector, ele não só não tem a informação do raio do meu círculo ou dos lados do meu retângulo, como ele também não tem na tabela dele que permite o acesso ao método serialize, a informação de que ele tem que chamar o método serialize da classe circle e da classe rectangle. Tudo isso é uma forma bastante complexa de dizer que o que eu fiz aqui está errado. Não é assim que se faz. Porém, isso tem cara de que vai dar certo. Isso é um problema, por assim dizer, com a maneira como funciona a herança em C++. A herança em C++, ela depende de referências,
Certo? Então, por exemplo, isso é outra coisa que eu precisava mostrar aqui para complementar isso. Se eu tivesse aqui, eu vou tirar esse código aqui que não está fazendo as coisas direito. E eu vou voltar com esse código aqui que imprimia o círculo e o retângulo. Esse código aqui, ele ainda funciona. Se eu vier aqui na minha função serializable, desculpa, print serializable, né? E eu remover na declaração dele a referência e tomar esse objeto por valor, vocês vão ver que eu tomo dois not implemented na minha cara. Porque esse objeto aqui, que é o parâmetro, ele está sendo inicializado da mesma maneira que aqueles objetos lá do vetor. Ou seja, o mecanismo de herança do C++, ele depende que a gente faça o acesso ao objeto pelo qual a gente quer usar o mecanismo de herança por uma referência. Certo? Eu preciso da semântica da referência para conseguir realmente chegar na implementação concreta, na implementação mais concreta, né? Porque nesse caso aqui existe uma implementação concreta básica do objeto que eu quero. Ou seja, o caminho que a gente seguiu aqui, por mais que ele pareça intuitivo, e era isso que eu queria mostrar, que esse caminho ele é fácil da gente seguir e existe uma dificuldade inerente de entender o mecanismo de herança em C++ por causa disso, esse caminho ele não vai funcionar. Mas é preciso que a gente entenda por que que ele não funciona, para que a gente consiga se lembrar que ele não funciona e para que a gente lembre da maneira correta de fazer esse tipo de coisa. Se eu não posso ter um vetor de serializables diretamente, eu vou precisar de uma alternativa. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é remover essa implementação not implemented aqui, porque ela na realidade não precisa existir. E agora, pensando, né, em tudo que a gente passou, faz muito sentido que essa classe aqui não possa ser instanciada. E que esse código aqui não compile. Certo? Faz muito sentido que uma classe que representa um conceito abstrato de algo serializável não possa ser instanciada por si só. Porque o que é um objeto serializável? Eu não sei. De uma maneira concreta. Eu sei que é um objeto no qual eu posso chamar serialize, mas como é que eu crio um objeto serializável? Eu não sei. Eu sei como é que eu crio um círculo. Eu sei como é que eu crio um retângulo. Certo? E eu ainda não sei, mas já já vou saber como é que eu crio um display file. Tudo bem até aqui? Já foi bastante coisa, bastante complexa. Então eu imagino que dê para parar aqui para olhar algumas perguntas. É justo, vocês podem sempre dar uma olhada na em como ficou a aula. Beleza. Se eu não tenho como instanciar esse objeto, um objeto serializable do nada, eu vou precisar, então, se eu quero ter um vetor de coisas que são serializáveis, eu vou precisar ter uma forma de chegar nesses objetos que tenha sempre o mesmo tamanho. A gente pode usar essa dica aí de que os objetos do vetor têm que ter mesmo, sempre o mesmo tamanho como um guia. E em C++, existe uma forma da gente ter um objeto na mão indiretamente. Certo? Quando eu tenho aqui um S serializable, que isso aqui não existe, não é um bom exemplo.
E esse cara aqui eu vou manter comentado. Mas quando eu tenho aqui um circle, certo? Esse objeto circle, ele tem 8 bytes. Ele tem um double. Ele contém um double. Esse objeto rectangle, ele contém dois doubles. E eles estão dentro da minha função main, certo? E aqui é interessante a gente lembrar de uma coisa em C++. E no modelo de execução, né, dos executáveis nos sistemas operacionais modernos, né, no geral, a memória do programa, ela é dividida em dois espaços principais. Três, na verdade, se você for contar o espaço das globais. Mas os dois espaços dinâmicos, por assim dizer, são a stack, como o nome diz, é uma pilha, e a heap, que, como o nome diz, é um amontoado, certo? Vocês podem imaginar ele como um amontoado desordenado de coisas, enquanto a pilha é uma pilha de coisinhas uma em cima da outra. Esses dois espaços de memória, eles ficam separados na memória que está disponível para o programa, e eles crescem independentemente. A stack, ela sempre cresce do final dela, porque ela é uma pilha, certo? Então vocês podem imaginar algo assim. Eu tenho aqui um espaço e aqui um outro espaço de memória no meu programa. Quando eu tenho um código como, por exemplo, alto igual a 1, aqui na stack, e na realidade a stack cresce de baixo para cima e a heap cresce de cima para baixo, então eu estou fazendo elas ao contrário aqui. Mas eu vou fazer elas ao contrário para ninguém reclamar, mas um objeto 1 é alocado aqui na stack, certo? E se eu tenho alto igual a 1 e alto j igual a 3, aqui tem um 3. E na sequência eu posso ter um alto d igual a alto p igual a point 1, 3, e esse cara aqui ele vai ser um 1 e um 3 na stack, certo? Esses dois caras aqui eles pertencem ao mesmo objeto, então a gente pode pensar neles como assim também. Mas ele ocupa o mesmo espaço que esses dois aqui ocupam em separado, certo? Esse cara aqui ocupa o espaço desses dois juntos, por assim dizer. Mas, eventualmente, a gente pode ter um vector, por exemplo. Alto v igual a vector 1, 2, 3. E a partir do momento que eu tenho esse cara aqui, eu não vou ter um 1, 2 e um 3 aqui. Por que que eu não vou ter isso? Porque o vector ele precisa poder crescer dinamicamente. Então, digamos que eu tivesse um outro objeto aqui, um J2, que fosse um 3. Para onde o meu vector iria crescer aqui se ele precisasse crescer? Certo? Então, todo objeto que a gente declara dentro de uma função, na realidade, ele tem que ter um tamanho, o objeto em si, ele tem que ter um tamanho fixo para poder ser usado numa stack. Certo? Para poder ser usado nessa área de memória do computador. Isso significa que na realidade o stdvector ele tem mais ou menos essa cara aqui. 3, que é o número de coisas dele. 1 ponteiro e um outro ponteiro. Certo? Na realidade eu acho que talvez sejam 3 ponteiros. Agora eu não vou lembrar. C, fazer ABCDA, A, B, C, D. Só para ficar correspondente. E o que que isso aqui significa? O que que são esses dois ponteiros? O que que é um ponteiro? Um ponteiro é uma maneira indireta da gente chegar em um outro lugar da memória. Certo? Então você pode encarar ele como um valor, da mesma maneira que um inteiro, que um double, essas coisas assim. Mas ele representa um outro lugar na memória. Ele é o endereço de um lugar na memória.
Se vocês imaginarem que a memória no computador é uma série de quadradinhos, cada um deles com um índice, como se fosse um grande vetor gigantesco, um ponteiro é o índice nesse vetor. Certo? De uma maneira bem simplificada. Existem diversos mecanismos que fazem com que isso não seja tão um para um assim. Mas, vamos pensar de uma maneira razoavelmente simplificada aqui. E nesse 0xabcda aqui, por exemplo, em algum lugar aqui nessa memória que eu chamei de heap, tem aqui um 1, um 2 e um 3. Certo? E provavelmente mais um espacinho guardado para outros objetos. Então, quando eu venho aqui e faço vector, não, desculpa, v.pushback 4, ele vem aqui nesse espacinho e coloca o 4 aqui, e não nesse stack. Então, o stdVector, esse objeto aqui, esse v, ele na realidade tem essas três coisas aqui. Essas coisas elas não vão aumentar ou diminuir, elas só vão mudar de valor. Então, quando eu faço esse pushback aqui, esse cara aqui vira 4, esse cara não muda, esse cara não muda. Tá? Esse cara aqui, na realidade, eu não sei qual que vai ser porque eu não tô a fim de ficar contando. Mas ele, na realidade, ele aponta para onde acaba a capacidade do vector, tá? Então eu sei onde começa o meu vetor, eu sei quantos elementos tem preenchidos nele, e eu sei aonde acaba o meu vetor. Então digamos que eu faça mais dois pushbacks aqui, depois tento fazer um terceiro. Aí o meu vetor ele vai ser realocado em outro lugar na stack, na heap, onde haja espaço para tudo isso. E aí ele vai ser reconstruído lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, com mais um espaço extra, certo? Mais ou menos com essa cara. E aí todas as caras aqui vão ser atualizados. Então esse cara aqui pode virar um A, F, F, A, B. E aí esse cara aqui vai ser A, F, F, B, 0, sei lá, não sei, mas já perdi a conta de quantas coisas tem aqui. E esse cara vai mudar. Ou seja, a gente tem esse mecanismo de ponteiros para se referir a outros pontos da memória, e um dos papéis que isso faz é permitir que a gente tenha na stack ou em algum lugar do nosso programa, por exemplo, dentro de um vector, uma forma de segurar um outro objeto que não está ali, ele está em outro lugar. E os ponteiros, eles têm todo o mesmo tamanho. Mas o que eles apontam não precisa ter o mesmo tamanho entre um ponteiro e outro. Ou seja, e agora vamos voltar lá para o código porque essa explicação talvez já esteja ficando cada vez mais maluca. Se aqui dentro do meu vector, do meu display file, eu disser que eu tenho um vetor de serializable pointer, que é como a gente lê esse asterisco, o meu erro mudou ali em cima, tá vendo? Eu posso ter esse object aqui, ele pode ser instanciado, mas eu não posso usar esse ponto aqui. Tudo bem, eu troco esse ponto para essa setinha. E esse cara aqui, ele não pode mais receber um vector de serializable, porque isso não existe. Ele precisa receber um vector de ponteiro para serializable. E agora meu código aparentemente está ok. A diferença vai ser como eu vou construir esse cara aqui, certo? Ô, demônio, o que está acontecendo? Como eu vou construir esse cara aqui? Porque esse código aqui não vai funcionar. Certo? Mas, por que que isso aqui não funciona? Porque eu estou tentando instanciar aqui um vector de coisas que não são ponteiros para serializables. Mas se eu vier aqui e colocar um e comercial, e vejam, é o mesmo símbolo que a gente usa para referência, mas não tem a ver com referência aqui. Aqui, isso aqui é um operador que está dizendo, tá vendo esse objeto aqui? Me diz aonde ele vive. Me diz aonde ele mora na memória.
qual que é o índice dele lá na memória. Se eu fizer isso aqui, de repente, tudo vai se encaixar. Então, eu tenho um display file que ele contém objects que tem um círculo, um retângulo e aí ele acaba. Certo? E por que que isso passou a funcionar? Por que que não apareceu not, bom, claro, não teria como aparecer o not implemented lá, porque a gente tirou aquela implementação lá do not implemented. Mas mesmo que a gente colocasse ela de volta aqui, ela não apareceria. Por quê? Porque ponteiros mantém a semântica de referência. Quando eu chamo um objeto através de um ponteiro, eu tenho a mesma semântica de ir lá buscar qual que é a implementação mais concreta que eu tenho numa referência. Certo? Então aquela semântica que a gente precisava ter antes, a gente tem aqui também, quando a gente usa o ponteiro. O que que é esse operador aqui, que é essa setinha? Ele é exatamente equivalente a eu fazer isso aqui. Esse asterisco é o oposto desse e-comercial. Então, se esse cara aqui diz me vê o endereço desse cara, esse asterisco me diz me dá uma referência para o cara que mora nesse endereço. Certo? Então, esse asterisco aqui troca um ponteiro por uma referência. E aí a gente poderia usar o ponto aqui. A setinha, ela é efetivamente um atalho para isso. Tá? Você pode não ter que escrever o asterisco de um lado, ponto do outro, botar os parênteses e tal. Tudo certo até aqui? Tudo certo. Tudo. Beleza. Vou confiar em vocês. Agora a gente fez um código que funciona. Esse código ele ainda está esquisito. Por causa de um outro conceito que a gente não está levando em conta aqui. Quando a gente tem um objeto, por exemplo, esse rectangle aqui, ele contém dois doubles, certo? Esses doubles, eles são do rectangle. Certo? Eles existem enquanto esse rectangle existe. Certo? O display file, esse vetor que ele tem, o vetor existe enquanto o display file existe. Certo? Mas e quem mora dentro do vetor? Quem está sendo apontado pelo vetor? Quem está sendo apontado pelos membros internos do vetor? Se o display file para de existir, esses caras param de existir também? Quem é que arrisca uma resposta? Exatamente. Pois é, você pode pensar na verdade que assim, os endereços somem. Certo? Os papeizinhos onde estava anotado onde os caras moram vão embora, junto com o vector. Mas os caras que estão sendo apontados continuam existindo. É só vocês pensarem no código. Quando esse display file parar de existir, e eu posso demonstrar isso de maneira bem clara usando um bloco, quando esse display file parar de existir, eu vou continuar podendo usar circle e rectangle. Certo? Só que geralmente isso não é o que a gente quer. Tá? Nesse caso aqui, não causa problema nenhum.
tá? Nesse código que a gente tem aqui, se ele ficar desse jeito que ele está. Mas geralmente não é isso que a gente quer. Geralmente a gente quer que esse cara possa. Que esses objetos eles sejam propriedade do objeto que contém eles dentro desse vector, certo? E essa relação de ponteiro ela quebra isso que até agora vinha de graça, certo? Então, por exemplo, esse rectangle ele é dono desses dois doubles, porque quando ele acaba, eles acabam. Não existe um sem o outro. Mas a partir do momento em que o objeto tem uma relação de ponteiro com outro, então esse objeto, ao invés de ter o outro dentro dele, ele tem um ponteiro para esse cara, essa relação é quebrada. E se a gente quiser ter essa relação de volta, a gente precisa colocá-la de volta. Certo? Primeiro, como é que eu faria para esse cara aqui, ao invés de ter um ponteiro direto para esses caras aqui, ele tivesse um ponteiro para uma cópia desses caras. Alguém arrisca? A gente não viu isso, ninguém precisa acertar, mas alguém arrisca? Como é que faz? Ninguém tá se sentindo com sorte aí hoje, pessoal. A gente faz o seguinte. A gente não viu isso, claro, né? Então, como eu disse, ninguém era obrigado. New circle e new rectangle. Esse código aqui, ele vai continuar funcionando. Esse display file aqui, ele tem um circle e um rectangle. Mas digamos, por exemplo, vai ficar difícil. Eu vou só falar o exemplo. É porque implementar aqui é ter que fazer uma camada muito extra de coisa. Mas digamos que lá dentro do display file ele mexesse nesses caras aqui, certo? Ele alterasse esses caras de alguma maneira. Não existe uma API que permitisse ele fazer isso agora, mas digamos que existisse. Os originais não seriam afetados agora. E antes eles seriam, certo? Porque antes ele tinha um ponteiro para esses dois caras aqui. Ele tinha um ponteiro para o endereço desses caras na stack. Mas agora ele tem um endereço para uma cópia desses caras. E esse new, ele é o operador que faz com que a gente possa interfacear com aquela outra região de memória que eu mencionei, que é a heap. Certo? Então, se declarar um objeto dentro de uma função, aloca ele na stack, invocar esse operador new, aloca ele na heap. Certo? E devolve um ponteiro para ele. Então, o retorno desse operador new é um ponteiro, é por isso que ele funciona aqui dentro. Certo? E a partir desse momento aqui, o meu display file, ele é dono desse cara. Certo? E é aí que vai ficar uma pergunta. Quando o meu display file morre, essas cópias que eu criei com new também morrem? Sim, por serem objetos locais. Não, elas não são objetos locais. Objetos locais são objetos criados na stack de uma função.
E como eu falei, o new ele não interage com a stack, ele interage com a heap, ele cria um objeto na heap. Então eles não são objetos locais. Então a sua resposta, a justificativa da sua resposta está errada. A sua resposta também está errada. Eu não vou me alongar muito aqui. Então, não. Eles não morrem. Todo o mecanismo de criar objetos que a gente viu até agora, com construtores, né, que populam objeto, etc. Esse mecanismo até agora foi todo automático pra gente, certo? A gente cria um objeto chamando o construtor e a gente imagina que esse objeto um dia sai da memória, certo? E ele sai mesmo. Esse circle e esse rectangle que estão na stack, eles saem da memória ao final dessa função, quando a gente chega no final da execução da função, certo? Essa memória ela é chamada de automática também. O tempo de vida desses objetos é automático. Isso não é verdade para um objeto criado com new. A partir do momento em que a gente chamou new, a gente está usando um mecanismo chamado gerência de memória manual. O que significa que a gente precisa jogar esse objeto fora eventualmente. Nesse código aqui em específico, isso não é um problema, porque a gente só está dando new duas vezes. E aí o programa acaba, e quando o programa acaba, aí tudo que está na heap também morre. Mas se o nosso programa fosse executar por muito tempo, vocês acham que isso seria um problema? Sim, com certeza. Por que que vocês acham que isso seria um problema? Memória jogada no lixo, basicamente. A partir do momento em que eu aloquei alguma coisa na heap e joguei o ponteiro fora, que isso vai acontecer, porque o ponteiro em si vai ser jogado fora. Eu tenho memória alocada, num espaço de memória lá no meu computador que está morto. Aquele espaço ali está ocupado. O sistema operacional vê aquele pedaço como ocupado. Mas eu joguei a chave fora, basicamente. Eu tranquei aquele espaço de memória e joguei a chave fora. A isso a gente chama de vazamento de memória. Vocês já devem ter ouvido esse termo antes. Vocês já devem ter visto programas que têm esse problema em algum momento ou outro. Certo? Você já deve ter visto programas que eles começam a aumentar, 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 e chega um tempo que você tem que fechar o programa e abrir de novo porque ele está ocupando 3 GB, 4 GB. Certo? Isso é um erro de programação. Não desalocar memória que a gente alocou é um erro, no geral. E como é que a gente faz para desalocar essa memória, então? A primeira coisa que a gente precisa, que a gente pode fazer, é trazer para dentro da classe DisplayFile a responsabilidade de jogar esses objetos fora. Certo? E como é que eu faço isso? Eu faço isso com o que a gente chama de um destrutor, que é uma função que tem o mesmo nome da classe, mas com um tio na frente. Não recebe nenhum argumento. E nessa função aqui, eu posso fazer o seguinte. Eu posso ir fazer o seguinte, for auto, eu falei, eu vou fazer o seguinte duas vezes, né? For auto object in objects delete object. Certo? Vocês estão vendo que o compilador está me enchendo o saco. A gente já vai ver o que que está acontecendo. O programa continua executando igual. A gente não vai ver nenhuma mudança aqui. Mas a gente vai ver uma mudança se a gente colocar um destrutor nesses objetos aqui, no circle e no rectangle. Eu vou fazer um destrutor besta neles. Só para marcar que eles estão sendo destruídos, certo? Então, cout
Eu vou fazer a mesma coisa no rectangle. Certo? Se eu rodar esse programa aqui, eu vou ver que ao final do programa, um retângulo e um círculo são destruídos. Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou marcar os construtores também. E eu vou marcar o construtor e o destrutor do display file. Ops, eu esqueci de botar uma quebra de linha para não ficar tão feio. Então a gente teve um círculo criado, um retângulo criado, um display file criado. Depois a gente teve um display file destruído, um retângulo destruído e um círculo destruído. Certo? Alguém aí enxerga alguma coisa errada aqui? Já vou deixar bem claro que tem alguma coisa errada. Tinha que ter mais um rectangle e um circle destruídos. Exatamente. O que está acontecendo aqui? Isso é mais uma pegadinha do mecanismo de herança de C++. Tá, quando eu falo pegadinha, é porque é um negócio que ele não é intuitivo. As coisas em C++, elas não funcionam assim por acaso. E foi uma série de decisões de design que chegaram nesse ponto. Algumas coisas ficaram fáceis de usar, outras coisas não ficaram. Mas dificilmente alguma dessas coisas ela só é ruim por ser ruim. Algumas poderiam ser mais fáceis, sem dúvida nenhuma. Mas não significa que eu esteja aqui fazendo uma crítica, tipo, ah, nossa, que negócio burro. Tá? Em alguns casos, às vezes até é. Mas essas coisas elas têm motivo para ser assim, tá? Se vocês perceberem aqui, eu criei mais dois circle e rectangle, só que eles não usaram esses construtores aqui. Então não apareceu eles sendo criados, certo? Mas se eu marcar o construtor de cópia, certo? E aí eu preciso implementar ele aqui, né? Se eu marcar o construtor de cópia aqui, meu Deus, o que está acontecendo? E fizer a mesma coisa com o rectangle. Fiz de errado. Não pode ter essa vergonha. Que ainda tá errado? Se eu marcar todo mundo agora, vocês vão ver. Eu criei um círculo e um retângulo. Aí eu criei duas cópias, uma de cada um. Aí eu criei o display file. Aí eu destruí o display file e destruí um retângulo e um círculo, que são esses dois aqui, tá? Ou seja, o que que tá acontecendo?
O destrutor desses caras não está sendo chamado. Mas por que ele não está sendo chamado? Eu estou deletando esses caras aqui. Não estou? Não. E é por isso que tem um erro aparecendo aqui. Certo? Esse cara aqui, ele está chamando o delete em cima de um objeto que é um ponteiro para um serializable. Ou seja, ele vai chamar o destrutor da classe serializable. E o destrutor ele não é marca, ele não está sendo marcado como virtual. Okay? Como ele não está sendo marcado como virtual, a gente cai no problema de ele só chamar o destrutor dessa classe, ao invés de chegar no destrutor da classe mais derivada, da mesma maneira como ele precisava fazer para chegar na implementação de serialize. Ou seja, toda classe que a gente pretende herdar precisa obrigatoriamente ter um destrutor declarado virtual. Exceto em casos muito específicos onde a gente sabe que a gente não vai cair nesse problema, mas daí se você sabe que você não precisa fazer isso, você manja muito mais do que alguém que precisa fazer essa aula. Então, por hora, vocês podem pensar dessa maneira. Se você tem uma classe que é feita para ser herdada, ela precisa ter um destrutor virtual. E esse destrutor aqui, ele pode usar a implementação padrão, certo? A gente pode dizer que eu quero que o compilador gere esse destrutor, mas ele precisa ser virtual, certo? Com essa linha de código aqui, eu tenho um círculo e um retângulo sendo destruídos antes de eu imprimir essa linha, to DisplayFile. E isso faz muito sentido, porque eu deliberadamente coloquei esse cara aqui na última linha do destrutor. Certo? Então esses deletes aqui acontecem antes dessa linha aqui. Então é extremamente importante que esse destrutor aqui seja virtual. Ok? Dito tudo isso, agora a gente tem a gerência manual de memória sendo feita. A gente tá usando C++ de um jeito muito estranho. Por quê? Em C++, essa gerência, não só de memória, mas de todo tipo de recurso, ela é feita. Existe um mecanismo, certo, que é para fazer esse tipo de gerência. Esse mecanismo é chamado de RAII, que é um nome horrível para esse mecanismo, tá? O próprio criador desse nome já falou que ele não gosta desse nome. Mas o nome significa Resource Acquisition Is Initialization, ou seja, adquirir qualquer tipo de recurso faz parte da inicialização de um objeto. Todo recurso que está atrelado a um objeto, seja memória, seja um socket, seja um arquivo. Isso deve estar. Toda vez que eu pego um recurso, isso deve estar atrelado à inicialização de um objeto. Para que jogar esse recurso de volta para o mundo, né, me livrar desse recurso, esteja, portanto, atrelado à destruição desse objeto. E é por isso que o nome não é muito bom. O nome fala que adquirir o recurso está atrelado à inicialização. Mas o ponto importante é que liberar o recurso está atrelado à deinicialização ou à destruição do objeto. Certo? Mas vocês podem lembrar desse nome. RAII vai ser isso aí, vai ser o que tem a ver. E nesse caso aqui, jogar esse recurso fora, jogar esses objetos fora, está sendo feito no destrutor do DisplayFile, o que é ok. Mas adquirir esse recurso está sendo feito num construtor? Fica aí a pergunta. Deixa eu só dar uma olhada aqui no chat que apareceram algumas coisas. Se as classes filhos usassem o mesmo destrutor, poderia apenas definir ele na classe pai? É que não é o mesmo destrutor. Tá? Mas se você não declarar um destrutor,
ele é gerado automaticamente pelo compilador. Então, se eu não fosse usar esse mecanismo espertinho aqui para marcar as destruições, eu não precisaria ter declarado esse cara aqui, porque ele seria gerado pelo compilador, tá? Mas esse aqui você é obrigado a declarar porque você precisa declarar ele virtual. Isso o compilador não faz automaticamente. Mas enfim, voltando à minha pergunta. Esse recurso aqui que está sendo adquirido, a memória da heap, que é usada para esses caras aqui, está sendo adquirido dentro de um construtor? Não tá. Está sendo adquirido no main, certo? E isso é um mau sinal, geralmente. Certo? Por sorte, C++ ele tem um mecanismozinho bacana para a gente pegar esse código todo que a gente fez em torno desses receptores e não precisar fazer nada disso, certo? E esse mecanismo se chama Unique Pointer. É uma classe da biblioteca padrão. Ela fica nesse header aqui, memory. E ela é o que a gente chama de smart pointer. É um ponteiro esperto, um ponteiro inteligente. E o que que ele faz? Ele funciona, no geral, da mesma maneira que um ponteiro. Mas ele joga fora o objeto ao qual foi entregue para ele a responsabilidade de lidar. Então, se eu ver aqui, ao invés de esse asterisco, eu colocar std unique pointer, e aí eu vier aqui nesse cara e tirar esses deletes aqui que não faz sentido, vier nesse cara aqui também, né? Esse cara também precisa de um std unique pointer. E aí aqui fica uma coisa, eu preciso colocar uma referência aqui, tá? Porque eu não posso copiar unique pointers, porque eles são únicos. Aí, aqui, esse new aqui, eu preciso colocar ele. Opa, aqui não é circle não, é rectangle man. O que tá fazendo? Ok. O que tá acontecendo, mano? Ah, tá. O vector de unique pointer eu não posso fazer desse jeito, então. Isso eu posso fazer? Linha 124. Ah, continua sendo aqui.
Tá, eu sei o motivo disso e vai ser meio chato explicar, mas vamos tentar. Esse cara aqui, ele tá usando um mecanismo chamado Initializer List. E quando a gente inicializa alguma coisa usando uma Initializer List, essa inicialização é feita por cópia. E isso não pode acontecer aqui. Eu não sei por que que isso. Ah! Desculpa, acho que se eu fizer isso aqui. Diminui um pouco o erro, mas. Ainda não resolveu. Deixa eu ver. Não, continua sendo o mesmo erro. Ah, não. Esse cara aqui tá tentando usar o consultor errado, cara. Que coisa mais tola. Não, não é isso. Meu Deus do céu, o que está acontecendo aqui? Eu estou de fato bolado. Eu não lembrava disso ser um problema. Tá, enfim, eu vou fazer esse cara aqui de um jeito idiota. Eu vou inicializar ele vazio e eu vou dar dois pushbacks para a gente poder passar para o resto da aula, porque a gente já está com pouco tempo. Isso aqui deve resolver. Resolveu. Enfim. Círculo retângulo, duas cópias, o display file. E aí aqui o display file é destruído. O círculo e o retângulo também são destruídos. Certo? Já explico por que que mudou a ordem aqui. Tá? Com o problema que a gente teve ali, eu não sei explicar exatamente o que aconteceu. Mas eu vou passando aqui para essa maneira chata de criar os objetos, ele resolveu pra gente. Mas a gerência de memória passou a estar na mão do unique pointer. Vejam que aqui sobrou os dois new no nosso código. E a gente consegue tirar esses new daqui. Existe um método chamado make unique. std make unique. Aqui, circle. Não é um método, desculpa, é uma função, certo? Então a gente tem que chamar ela com parênteses aqui, ok? Esse make unique, ele aceita os mesmos parâmetros que o construtor da classe que a gente passa, como que a gente passa para ele aqui, certo? E aí ele internamente faz um unique pointer. E isso faz com que a gente consiga esconder todos os nils da mesma forma que a gente escondeu todos os deletes. O que é bom para a simetria do nosso programa. A gente sabe que não tem nenhum nil em aberto, não tem nenhum delete em aberto. A gente sabe que a gerência de memória provavelmente está seguindo um bom caminho. Okay? Vejam que ele funciona da mesma maneira. Por que que esse cara aqui mudou a ordem? Tá? Por que que o círculo é destruído antes do retângulo também? Isso acho que já era antes. Mas o círculo é destruído antes do retângulo porque eles são destruídos na ordem do vetor. O vetor ele vai destruindo elemento por elemento. Tá? O display file, esse tio display file aparece antes porque durante o destrutor de uma classe, durante o corpo do destrutor de uma classe, todos os membros dele ainda existem. Então, se você pensar, lembra que no corpo do construtor, todos os membros já têm que estar inicializados? Da mesma maneira, dentro do corpo do destrutor, todos os membros ainda têm que estar inicializados. Ou seja, a inicialização acontece
antes da inicialização do objeto. A inicialização dos membros acontece antes da inicialização do objeto. E a destruição dos membros acontece depois da destruição do objeto. Porque a gente precisa que os membros ainda estejam lá para a gente poder fazer o que precisar fazer com eles antes de ser destruído. Da mesma forma, a destruição dos objetos é sempre na ordem contrária que eles foram declarados na função. Então, o círculo, o retângulo e o DisplayFile são destruídos na ordem inversa: DisplayFile, retângulo, círculo. Círculo, retângulo, DisplayFile. DisplayFile, retângulo, círculo. Isso é bastante importante para que as coisas funcionem como esperado. Tá? A gerência de memória, no geral, ela deve sempre ser delegada a alguma classe. A gente não deve ficar dando new e delete solto no nosso código. Quem já fez estruturas de dados, aí pelo menos na UFSC, deve estar bolado agora, porque no código que se faz estrutura de dados geralmente tem new e delete voando. Não é assim que se deve programar. Tá, não é bacana, não. Na próxima aula, que a gente vai ver templates, a gente vai construir uma lista encadeada. E a gente não vai fazer isso, não. A gente não vai ficar usando new e delete que nem maluco, não. A gente vai usar mecanismos mais razoáveis de gerência de código, tipo unique pointer. Tudo certo até aqui? Alguma dúvida ficou? Gostaria de ir encaminhando para encerrar e a gente tem que dar uma olhada nos exercícios ainda, então se tiver alguma coisa a perguntar, tá aberto. Tudo ok então, pessoal? Vou assumir que tá tudo certo. Então vamos.
Fechou, pessoal? Valeu.